Cara, eu sempre vi beleza em algumas coisas, assim. E essas coisas que eu enxergava beleza, eu queria fazer. Quando eu comecei a pescar de fly, assim, foi automático pensar, cara, eu vou fazer minhas iscas. Eu vou começar a comprar, assim, eu vou pegar as iscas que eu gosto e que dão resultado aqui no meu tipo de pesca e vou aprender a fazer. É sempre uma busca constante de saber o que esse peixe está comendo e como eu produzo uma isca que parece com esse elemento, entendeu? Tentar entender um pouco o peixe, o comportamento, o lugar onde ele está, a temperatura da água, se tem vento, se não tem. São muitas variáveis, mas você não controla nenhuma delas. Se você estiver bem atento ao ambiente, ao lugar e dependendo da condição de vento, o peixe se mostra para você. Das lembranças que eu tenho, da convivência que eu tenho hoje com meu pai, assim, que você está acostumado a ver ele naquele contexto família, dentro de casa, roupa social, trabalhando. De repente, ele está num barco sem camisa, pilotando, no meio de uma corredeira no Rio Araguaia, e você entende que ele tem esse conhecimento que você nem sabia que ele tinha. É claro que eles são de uma outra época. Mas as pessoas não cogitavam a ideia de devolver o peixe para a água. Porque tinha aquela concepção de que era um recurso inesgotável, que o peixe era infinito, e não é. É quase como um amigo meu, assim, eu não vou matar meu amigo, assim, eu vou devolver ele. E a pesca esportiva é o ato de você pescar o peixe e devolver ele para a água. Por muitos anos, escritório, aquela rotina, horário, vai, volta. Vida, a vida que te apresentaram como a vida. Essa é a vida, toma, vive. E daí você vai vivendo e você tem o seu olhar, e o seu olhar te mostra outras coisas. Cara, mas que doideira você ter uma vida na cidade, porque é meio que uma vida dupla, assim. Hoje eu não me imagino não fazendo isso. Eu preciso dos dois. Eu preciso da cidade, eu preciso do mar. Eu tive a felicidade de da minha conta fechar assim, né?